Lá. Estamos de volta e hoje é a estreia do novo quadro do Jogo Aberto Regional. É um momento especial que irá trazer para você sempre um grande lance e imagens importantes do esporte da região. Dá uma olhada no momento especial de hoje com o patrocínio da Clínica Slim. Quadro Momento Especial. Oferecimento Clínica Slim, a maior rede especializada em tratamento capilar. Bacana, momento motocross sensacional dessa semana. Segunda-feira a gente vê mais um momento esportivo sensacional aqui no Jogo Aberto Regional. Agora vamos falar um pouco de futsal, cara. Ontem você falou que o Pinda perdeu no Campeonato Paulista, perdeu por 5-2 para o Interiorlândia e também o São José perdeu pela Liga Nacional por 4-3 para o Minas. Antônio Carmo, os joseenses voltam quadra hoje, né? É verdade. O time de Pinda não. Pinda agora só se prepara mesmo para o jogo contra o São José, que é pelo Campeonato Paulista. Na outra semana, lá em Pinda, vai ser o confronto aqui da região. Já o São José segue a sua maratona de jogos. E hoje tem um confronto muito difícil contra o Carlos Barbosa. É uma cidadezinha com cerca de 50, 60 mil habitantes, que fica lá perto de Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. E é um time muito forte. Time que já foi campeão do mundo, inclusive. É um time que a cidade vive em torno do Carlos Barbosa. O ginásio vai estar, como sempre, hiperlotado hoje. É uma pedreira. O Carlos Barbosa é o vice-líder do Campeonato Brasileiro. Está 3 pontos atrás do Santos, que ontem ganhou do Macaé por 3-1 e assumiu a liderança isolada da Liga Nacional. Jogo dificílimo. São José conseguiu um empate hoje, é para ser comemorado. Muito difícil. Carlos Barbosa é o favorito para a partida de hoje à noite. Agora, basquete pelo torneio Novo Milênio, a rodada desta quarta-feira, ou seja, de ontem à noite, ó, foi boa para os times da região, não. A equipe de basquete de Jacareí perdeu para o São Caetano por 93-76 e com esse resultado o time caiu para a 5ª colocação na tabela. E já o time de Pindamonhangaba também jogou fora de casa e perdeu para o Mogiano por 99-69 e continua na lanterna do torneio. Antônio Carmo, time de basquete de Jacareí, Começou muito bem o campeonato, demais, né? E deu aquela caída. Okay. Entrou na fase descendente. Pinda está tropeçando, está patinando muito, ainda vai ter que melhorar bastante. Mas boa sorte para os dois times. Jacareí, de qualquer maneira, André, já garantiu a participação dele no Campeonato Paulista a Serão, que começa em agosto e vai jogar contra o São José. Ele é um classificatório, mas para alguns times classificados. Mas Jacareí já tem vaga garantida. Pinda não vai disputar esse ano a Série 1 ainda. Muito bem, gente, aproveitando, gostaria de convidar vocês para participar da Corrida Série Delta. A gente está sorteando, nós vamos sortear duas inscrições para você no nosso Twitter, twitter.com/jogoabertor. A gente vai colocar a mensagem lá para você, é só você retweetar e automaticamente já vai estar participando na sexta-feira, dia 27, e a gente dá o resultado para ver quem ganhou as inscrições. Quero mandar um abraço aqui para o Rui Ramiro, da Secretaria de Esportes São José dos Campos, para o Paulo Sérgio Rufino, grande barone Luxemburgo, campeoníssimo da Copa Bandivale. Ele que anda cheio de corrente. Isso, para Luxemburgo. Estão sempre nos assistindo, vai começar o Campeonato Paulista de Seleções promovido pela Federação Paulista. São José, Jacareí, Taubaté, todo mundo envolvido, nós vamos falar sobre isso. Muito bem, um beijo pra você, até amanhã, 12:30, encontro marcado aqui na telinha da Band. Tchau, tchau. Serginho.